Olá, eu sou Mayara Campos e estou aqui para te contar que as vagas do meu curso HD Harmonização Descomplicada estão abertas. E para quem não me acompanha direto nas redes sociais, meu nome é Mayara Campos, eu sou especialista em ortodontia e implantodontia e realizei também a especialização em harmonização. Eu sou criadora do curso HD, Harmonização Descomplicada. Eu sempre recebo inúmeras mensagens de profissionais querendo iniciar na harmonização, mas tem medo de não se identificar com a área, tem medo de errar, tem medo de não ter pacientes ou profissionais que já iniciaram na harmonização, mas não tem segurança na hora de executar a técnica ou não sabem se posicionar e vender. Isso é muito mais comum do que a gente imagina. Eu já ministro cursos presenciais ensinando o meu método de harmonização HD e vou mostrar para vocês um depoimento de uma aluna. Experiência foi muito especial estar aqui hoje fazendo curso com a Mayara, que para mim sempre foi uma referência na minha região, na harmonização facial. Sei que ela já fez curso com muitos profissionais renomados na harmonização facial. É uma profissional que eu admiro muito, né, por conta da trajetória dela. Vejo que ela está sempre em busca de mais e mais conhecimento e também por toda a vivência clínica, experiência clínica dela. Então, assim, esse foi um dos motivos de eu ter escolhido ela para mim fazer o curso, até porque também foi uma mentoria VIP, né? Então, assim, graças a Deus, hoje a gente atendeu bastante pessoas, né? Fez bastantes procedimentos, então deu para mim pegar bastante e já começar aí a reproduzir o que eu aprendi com ela. Tem uma aluna também que realizou 2 cursos previamente ao meu e não tinha coragem de aplicar as técnicas que aprendeu. E com a técnica HD não deu nem 2 dias do curso e ela já fez o seu primeiro lábio. Terminei minha especialização em 2018. Nesse período eu já fiz vários cursos, mas o último curso que eu fiz com ela de preenchimento labial. Eu já tinha feito outros cursos, mas esse curso, ele foi excelente. Não dá toda aquela entrega, né? Ela não retém nada. Mas também o pós. O pós, ela tem uma presença também, passa uma segurança pra gente. Já teve momentos de, no meio do procedimento, eu compartilhar uma foto com ela e ela me orientar a determinadas situações, né? E os resultados que eu tenho tido são excelentes. Um dos motivos que me fez, né, procurar o curso dela foi ver os resultados que ela tem. E eu vi aqueles lábios, pensava, ah, eu quero essa técnica, eu quero fazer esse lábio, né? E ela faz isso ser possível através do curso dela. Eu tenho tido um ótimo feedback, né? Um feedback positivo das minhas clientes. Não tive intercorrências, né? E é tudo que mais a gente quer. A gente quer um bom resultado com segurança. É isso que a gente quer entregar para os nossos clientes. E em relação a investimentos, compensou, super compensou, porque no mês seguinte eu vendi 20 preenchimentos labiais. Então nem se compara, né, com o valor que eu investi no curso. E tudo isso com as técnicas, né, que ela passa também técnicas de venda, até mesmo de posts, de Instagrams, né, muito completo o curso. E tanto assim, tô aqui para indicar que eu já até adquiri um curso dela de harmonização facial descomplicada. E eu tenho certeza que vai trazer para mim, agregar tanto quanto esse, né. Até que começou aquela história, né, de que talvez seria regulamentada a utilização de preenchedores, botox aos dentistas. Então, mesmo com medo de investir, mesmo na insegurança, eu fui para a harmonização fazer uma especialização. Eu também tinha medo de indicar uma técnica para o meu paciente, morria de medo de fazer um procedimento, de dar algum problema. Por isso eu já ingressei de cara na especialização, porque eu queria ter o apoio dos meus professores, pelo menos 2 anos de pós-graduação. E graças a Deus eu tive e ainda tenho contato com os meus professores. Isso é maravilhoso, é segurança. Eu queria muito ter resultados como as minhas referências, me tornar uma referência na minha cidade. Se eu estou aqui, é com algum propósito que Deus me confiou. Porque em uma cidade de 5 mil habitantes, você conseguir ser notada não é fácil. Eu, inclusive, dei entrevista à Band News no programa Empresários de Sucesso. Eu fui convidada a receber um prêmio de qualidade em Lima, no Peru, em 2020. Vou receber um prêmio agora de destaque nacional em harmonização, Top of Mind. E eu acredito que essas coisas não são coincidência. Eu tenho certeza que eu vou fazer diferença nos resultados dos meus alunos. Então, se você acha que você está no lugar que define os seus resultados, esqueça isso.
eu também tenho concorrência em uma cidade de 5 mil habitantes, eu também tenho concorrência em uma cidade de 12 mil habitantes, mas isso não importa, quando você se dedica, estuda, dá o seu melhor, faz com amor, não tem como não ser sucesso. O pós-procedimento da harmonização que eu faço, ele é muito maravilhoso. O paciente fica muito satisfeito por não sentir dor, não ter, ou se tiver, vai ser mínimas equimoses, mínimos edemas possíveis. Trabalhar com uma técnica assim nos dá tranquilidade para dormir em paz. E é isso que eu busco para minha vida e tenho certeza, se você está aqui, você busca a mesma coisa para a sua também. Antes de continuar, eu quero contar um pouquinho da minha história, como eu cheguei até onde eu cheguei. Eu me formei em 2010 em Juiz de Fora, na Suprema. E no ano seguinte, meu pai montou um consultório básico para mim. Nem mesa para sentar na frente do meu paciente como essa eu tinha. Eu já levava o paciente direto para a cadeira do dentista. Nessa foto, o consultório já era até melhorado em 2019. E é isso. Eu fazia harmonização em um consultório que não tinha nem cadeira para sentar com o paciente. Eu tinha vergonha? Tinha, claro que eu tinha. Mas eu fiz o que tinha que ser feito com o que eu tinha. Eu sabia que era só uma fase e isso iria melhorar. Em 2010, eu já fazia especialização de implantodontia e não gostava de cirurgia. Eu resolvi fazer porque na minha cidade não tinha nenhum implantodontista. Tinha dentistas que vinham de outras cidades para atender aqui, mas da cidade mesmo não tinha. Então eu pensei na oportunidade, mas eu fui vendo que eu não consegui nem oferecer um implante para as pessoas que vinham até o meu consultório, porque eu achava que elas não tinham dinheiro. E olha que pensamento que eu tinha, né? Eu estava julgando a condição do meu paciente sem conhecê-lo, sendo que a gente não pode fazer isso nem conhecendo os pacientes, né, gente? E eu sei que isso é uma crença limitante que eu tinha. Eu tinha dó de passar orçamento. Até que um dia, um curso online que eu realizei, um professor me disse o seguinte. Ele falou, você está sendo antiético com o seu paciente, porque o seu paciente, ele tem o direito de saber que existe algo de melhor para o tratamento dele, para a saúde dele. Esse paciente, mesmo que reclame de valores, ele pode ter um filho que arca com o tratamento, um irmão, enfim, então a gente não deve julgar o paciente e oferecer sempre o melhor que a gente tem para ele. Não só o que a gente tem, se a gente não tem, a gente indica. Em 2011, mesmo com muito medo, eu resolvi fazer um curso de final de semana de bioplastia e toxina botulínica. Bioplastia é referente ao preenchimento. E sabe qual o preenchimento do curso? PMMA. E era o que tinha naquela época, naquele curso. E foi maravilhoso. Eu sempre amei a estética. Pode ser porque eu, quando adolescente, eu sofria muito bullying, eu era muito magra, rosto muito fino, eu não tinha nem coragem de prender o cabelo de rabo. Mas enfim, eu entrei no mundo da harmonização e fiquei apaixonada, encantada com as possibilidades de aumentar a autoestima das pessoas, né? Porém, veio uma lei banindo a execução de procedimentos meramente estéticos aos dentistas. Mas o Botox com fins terapêuticos era liberado, mas mesmo assim eu fazia os estéticos e também os terapêuticos, mas eu não divulgava isso para ninguém. Eu olhava para o mercado e via as minhas referências se destacando, crescendo, sendo mais procuradas, enquanto eu não conseguia avançar. E eu me questionava, será que um dia eu vou conseguir ser referência? Será que um dia eu vou adquirir essa confiança de indicar um procedimento para o meu paciente? Será que mesmo na cidade, 5 mil habitantes, alguém vai vir fazer tratamento comigo? Será que as pessoas têm poder de compra dentro da minha cidade? Esse medo e muitos outros, será que eles iriam acabar ou não? Até que em 2019 eu resolvi dar um basta. Fiz o curso com o Igor Alves, que tenho certeza que vocês o conhecem, que foi o maior investimento que eu fiz. Depois dele, depois de realizar o curso dele, eu fiz também cursos de gestão de clínica. E aí sim, os dois cursos se complementavam e eu virei o jogo em 2020, quando eu pensava em fechar a minha segunda unidade Dental Face em plena pandemia. E nesse momento, eu vivi o pior momento da minha carreira. Eu me transformei num verdadeiro monstrinho. De tanto estresse que eu estava passando, eu comecei a ter tique recorrente. Mas esses cursos, como eles se complementaram, mudou o meu jogo em poucos meses. Peguei todo o conhecimento adquirido e comecei a aplicar imediatamente. Eu aprendi uma coisa, eu aplicava. Outra coisa, eu aplicava. E durante 4 meses, nós dobramos o faturamento. Eu consegui ter segurança na hora de fazer uma análise do meu paciente. O Dr. Igor, ele arrancou todo o medo que eu tinha. Foi transformador ter ele como mentor. Eu aprendi também a precificar o meu trabalho e aí sim comecei a ter resultados maravilhosos. Hoje, eu e o meu marido, nós somos sócios. E ele me ajuda na clínica com o seu trabalho, que é maravilhoso também.
Ele é quem negocia com os pacientes e ele faz isso muito bem, porque ele é uma pessoa humilde, humana, e os nossos pacientes amam e se conectam, porque venda é conexão. Só vai comprar se a pessoa se conectar, só vai comprar se a pessoa confiar em você. E com esses resultados que estamos conquistando, muitas pessoas me procuram, pedindo para dar curso, ajudarem a conquistar os mesmos resultados, tanto financeiro quanto para conseguir ter segurança ao indicar um procedimento para o paciente. E foi aí que eu criei o curso HD, uma metodologia totalmente descomplicada unida à gestão, porque só técnica não é suficiente para você conseguir vender e conseguir ser sucesso em harmonização. Diante disso, eu assumi como missão poder ajudar outros profissionais na harmonização a terem sucesso onde quer que estejam, se tem ou não a sua clínica ou seu espaço para atender. Eu recebi, inclusive, uma mensagem de uma profissional que não tem a sua clínica e fatura mais do que algumas clínicas. Eu vou mostrar para vocês. Nunca quis ter clínica, consultório, e continuo não querendo. Sou feliz prestando serviço aos colegas e deitar a cabeça no travesseiro todos os dias, sem precisar se preocupar com vários detalhes de uma clínica, para mim é super valioso. Antes de fazer faculdade, fui auxiliar, secretária, atendente, estoquista, faço tudo de consultório por vários anos. Vi de perto toda a parte administrativa, burocrática por trás de uma clínica e definitivamente não é o que eu quero. E ela, inclusive, me falou que ela fatura de 10 a 12 mil reais não tendo seu espaço. E com harmonização, você pode ir muito mais além do que 10 mil, do que 12 mil. E diante disso, eu te convido para entrar no meu curso, o Método HD Harmonização Descomplicada, um curso online que te dá todo o conhecimento necessário para você começar na harmonização e trilhar um caminho de sucesso e não precisar cometer os mesmos erros que eu cometi no início. Isso é para você que está iniciando ou para você que já atua na harmonização, mas não consegue ter o retorno financeiro que você esperava. Neste curso, você vai aprender 6 pilares necessários para se tornar um profissional da harmonização e conquistar segurança na hora de indicar um procedimento ao seu paciente e conquistar a liberdade financeira e de tempo que você tanto busca. Este curso são para todos os profissionais de saúde que podem trabalhar com injetáveis. Mas como é que esse curso online funciona? Este curso conta com aulas já gravadas e algumas que ainda estão sendo gravadas para disponibilizarmos o melhor e mais completo material didático para vocês. Tudo ficará disponível em uma plataforma online e será atualizado durante os 6 primeiros meses. E vocês poderão assistir às aulas durante um período de 1 ano e 6 meses a partir da assinatura. Assim, você pode colocar em prática todo o seu conhecimento adquirido, podendo assistir onde e quando quiser com direito a replay. E ele conta com a seguinte estrutura. No primeiro pilar, você vai aprender tudo sobre anatomia, que eu vou te entregar todo o conhecimento necessário para você se sentir segura e preparada na hora de executar um procedimento. No segundo pilar, análise facial, iremos treinar o seu olhar para que você esteja apta a realizar uma boa análise do rosto do seu paciente, entender também tudo sobre fisiologia do envelhecimento e dar uma aula e encantar o seu paciente. No terceiro pilar, que é a parte teórica, você vai aprender a parte teórica de técnica para cada caso em cada área do rosto, só que é full face, para saber exatamente executar no seu paciente com segurança. No quarto pilar é a parte prática. Quando eu descobri que não era necessário milhares de técnicas para ter resultados satisfatórios e maravilhosos, isso foi libertador para mim. E por isso eu quero que você aprenda na prática que sim, é possível ter resultados perfeitos com uma técnica muito mais simples. No quinto pilar é o de vendas. Eu sei que esse é o maior problema do brasileiro e eu peguei todo o meu conhecimento adquirido em como atrair e fechar com o cliente e desenvolvi o Gestão X5 para que você não tenha dificuldade em ofertar o seu serviço e já comece a colher resultados desde o início. O sexto pilar é o de encantamento. Quase ninguém fala, mas a melhor forma de encantar um cliente e evitar problemas, além de um resultado bom, é o cuidado com ele, é o cuidado com o seu paciente. Você tem que oferecer um atendimento humanizado, um olhar de cuidado para ele, para o seu paciente. Eu vou te ensinar também como faço ter clientes
clientes que amam os resultados que entrego e vou ensinar também como fazer com que eles indiquem novos pacientes para você. E não acaba por aqui. Temos aulas sobre agulha ou cânula, já que muitos têm essa dúvida, qual utilizar, quando utilizar. Nós iremos utilizar esses dois instrumentos dentro da harmonização, cânula e agulha. Para você oferecer um tratamento sem dor, você irá aprender anestesia intraoral, anestesia extraoral para dentistas e não dentistas. Nós vamos fornecer também uma receita do anestésico tópico. Apesar de ser raro os casos, mas por precaução, você terá um módulo de intercorrência com mais de 30 slides para que caso aconteça algum dia, espero que não aconteça, mas se acontecer você está preparado e você está segura, você sabe como agir. Você terá acesso também ao Gestão X5, os processos básicos para aumentar o seu faturamento, não só em harmonização. E você vai ganhar alguns presentes que reservei para vocês, pois estou comprometida em ver você ter resultados, assim como eu tenho. Então eu vou te dar mais um presente e uma aula também sobre contabilidade, para você começar da forma correta e não correr o risco de ter problemas com o leão no futuro. Um módulo de como tirar as melhores fotos para mostrar o seu resultado e claro que eu vou te ensinar também a fazer uma edição que gere desejo para você postar nas suas redes sociais e gerar pacientes interessados no seu serviço. Quero que isso não seja uma desculpa para te impedir de conquistar clientes pelo receio de não saber como fotografar, como postar. Fique tranquilo que eu vou te ensinar. Você vai aprender como um bom posicionamento vai te ajudar a ter pacientes, que esses pacientes possam te olhar com um olhar de uma boa profissional. Isso passa mais autoridade, credibilidade, confiança. E venda é o quê? Venda é confiança, ainda mais se tratando de procedimentos estéticos. Você vai ganhar um bônus de como ter um Instagram que desperte o desejo na audiência para fazer um procedimento com você. Vamos te ensinar o melhor momento em investir em tráfego pago e atrair visibilidade ao seu perfil, que é uma mentoria individual via Zoom, depois de 2 meses do curso, para você ter tempo de colocar em prática os seus conhecimentos e vir com todas as suas dúvidas para essa aula particular e eu poder analisar onde você pode estar errando ou como melhorar ainda mais os seus processos. Mas você deve estar se perguntando, mas quanto será que vai custar tudo isso, Mayara? Só o meu curso de presencial de lábios eu cobro R$3.700 para apenas uma área. No HD que eu estou te oferecendo, você vai receber um curso completo de harmonização facial, preenchimento full face de todas as áreas que eu, Mayara, realizo ácido hialurônico no meu paciente. Eu já investi mais de R$150.000 em cursos de harmonização e mais de R$15.000 em gestão de clínicas. E foram esses cursos que eu fiz em 2019 que me fizeram sair de um faturamento de R$30.000 a R$40.000 para R$166.000 em uma cidade de 5.000 habitantes. É possível. E você que não tem a sua clínica, você vai aprender como fazer parcerias rentáveis. Então você vai poder também aproveitar disso. Você pode também implementar os seus conhecimentos e vai ter muito mais vendas. A minha é maior do que 80% e eu vou te ensinar a colher os mesmos resultados. Agora eu te pergunto, quanto custa ter um mentor? Não vai ser menos de R$10.000, certo? Quanto custa você aprender uma técnica descomplicada de alta satisfação do cliente? Quanto custa você dominar os processos de venda, marketing e de posicionamento? Quanto custa ter segurança por meio de orientações judiciais? Eu investi mais de R$4.000 para ter todos os termos adequados do meu consultório. Quanto vale você aprender a precificar, encantar o seu paciente e, o principal, fidelizar? Mas me fale aí, quanto custa? Eu poderia facilmente cobrar R$15.000 por tudo que eu vou te passar. Até porque aprender comigo um procedimento, uma área de preenchimento, seria R$3.700, sem falar nada de gestão. E aqui é um curso completo, harmonização e gestão. Se fosse precificar, tudo que eu entrego neste curso ultrapassaria R$20.000 fácil, mas não vai custar nem um terço disso. Meu curso não é como a maioria vende, que é um curso de lábio, depois um curso de nariz, um de bigode chinês. Não é. São todas as áreas do rosto que eu realizo o preenchimento.
e não vai chegar nem a R$5.000. Eu tomei como missão ajudar profissionais da harmonização a ganhar destaque, a conquistar liberdade financeira e de tempo. Se eu que moro numa cidade de 5 mil habitantes, eu consegui, você também irá conseguir. E inclusive vai superar os meus resultados, eu tenho certeza disso. Por isso, por ser a primeira turma online, e esse será apenas o preço de primeira turma. Por apenas 12 parcelas de R$297,12. Que é o preço de uma parcela daquele vestido que você acabou de comprar no mês passado. E mais, se você ainda está inseguro de investir, para tirar o peso das suas costas, eu vou te dar uma garantia de 14 dias. Você pode entrar no meu curso e, se caso você não goste, você pode pedir um reembolso quando quiser e vamos seguir tranquilamente. Agora você tem dois caminhos, ou continua tentando sozinha, demorando a ter resultados, ou você encurta essa jornada com quem já trilhou esses caminhos e hoje colhe resultados de uma profissional de harmonização de sucesso. Eu estou te dando a oportunidade agora de mudar o rumo da sua carreira. Venha comigo, eu quero poder pegar na sua mão e te ajudar a trilhar esse caminho até a obtenção de resultados grandiosos. Eu vou deixar também um link na bio do meu Instagram, tá, pessoal? Eu agradeço imensamente cada um de vocês que esteve comigo até agora. Eu estou muito feliz, com o peito cheio de gratidão por poder tornar realidade o meu propósito e a minha missão. E agora eu te espero do lado de lá, dentro do curso, para aí sim seguirmos juntas nesse processo que vai ser transformador. Um beijo e até lá! O maior conselho que eu recebi que mudou minha vida e eu quero deixar para vocês é: não importa qual a sua missão, ela precisa incluir ajudar e salvar muita gente, transformar muita gente. Se o que você faz, se a sua missão de vida transforma pessoas, ajuda pessoas, nunca vai faltar alegria, nunca vai faltar recurso, nunca vai faltar sentido de vida e nunca vai faltar motivação para acordar amanhã e continuar. Muita gente perdeu tudo isso porque não descobriu sua missão, e a sua missão não inclui transformar, ajudar e salvar pessoas.